Olá galera, tô aqui de novo fazendo um vídeo aí pro canal. Eu já vi vários vídeos, né, no YouTube falando de lâmpadas que queimaram. Essa semana eu comprei uma lâmpada pra minha mãe, mas quando eu cheguei em casa tinha uma lâmpada queimada, que era essa. Então eu vou ter que ajeitar essa para poder entregar para minha mãe, né? E aí vai dar certo. E hoje eu vou fazer essa experiência. Não sei, nunca fiz. Bora ver como é que vai sair. Tenho que tirar esse bojo. Então bora ver se eu consigo tirar ele aqui. Isso que é muito fácil tirar. Fazer na íntegra mesmo, olha. Tá abrindo mesmo, ó. Viu como tá abrindo? Acho que é aqui, olha, ó. Então eu consegui. Eu vou... São 6 LEDzinho, ó. 6. E eu tenho que descobrir qual deles está queimado. Pra mim poder ver direitinho. Rapaz, eu acho que eu já identifiquei. Eu vou usar o celular aqui para eu poder ver. Pegar o... Se eu não quebrar o... Pera aí, eu vou pegar o outro celular aqui. Aí já dá certo. Voltei. Vamos lá. Pera aí. Vou usar aqui, eu preciso de uma lanterna. Eu peguei o celular da minha esposa. Vamos lá, agora. Eu não tenho nada para fazer um jumpzinho, mas eu creio que é esse bem aqui. Tem um bem aqui com meio preto. Bora ver, vou riscar ele. Bora ver se vai ser ele. É, tá queimado bem aqui, ó. Já fedeu. Vou mostrar pra vocês se der pra ver, ó. Ele tem uma manchinha preta bem aqui, ó. Porque minha câmera é complicada, olha. Vocês estão vendo aqui, ó. Ó, bem aqui, ó, tá preto. Então, provavelmente seja ele. Bora lá, né? Olha, ó. Eu já arranquei, caiu. Caiu bem. Aí, ó. Arranquei o LED. Partinha, a capinha, na realidade, eu acho que é. Então eu arranquei, consegui arrancar ele. Aí, ó. Pink ele, ó. Eu arranquei a partinha amarela, como se todos tem amarelo. Vai ficar essa partinhazinha. Vamos ver como é que nós vamos conseguir emendar ela. Eu não tenho solda, não tenho nada aqui, tá de noite. É isso que eu tenho que afastar ela aqui para emendar. Gente, eu tô à noite, tá muito difícil. Acho que eu tenho que... Vamos ver se vai dar certo.
Deu certo. Então vamos fazer o teste. Tem uma lâmpada ali atrás, vou tirar ela, vou colocar. Ela acende aqui, ó. Vendo lá? Vou botar a LED lá. Vamos fazer o teste. Não deu certo. Deixa eu ver. Tá quase. Acho que vai dar certo. Espera aí. Tem que ralar mais. E não é que deu certo mesmo, galera, aí. Pronto, lâmpada recuperada. Vou botar o bojo, bora ver lá, viu? Pera aí. Agora eu vou botar o bojozinho, ó. Deu uma... Arranhei ela, juntei os porozinhos, tá separado, que o LED vem com uma, acho que seja o positivo e o negativo, 3 volts, se eu não me engano. É bem pouquinho a voltagem dele, não dá pra ver, mas é mais ou menos isso. Eu tô fazendo pra tirar minha mãe da... Eu tenho que pagar uma lâmpada pra ela, aí. Emendei, ó. Vou lá de novo, viu? Vou lá de novo fazer esse teste. Ver se deu certo. Vou tirar as provas dos 9. Olha lá. Se acender, aí sim. Tá comprovado que funciona. Recuperar a lâmpada de LED. Tá vendo aí? Nunca tinha feito. Essa é a primeira vez, né? Queimou a lâmpada daqui de casa, que é essa daí. Agora eu vou dar ela pra mãe. A minha mãe. Queimou a dela lá, que eu tinha comprado uma pra ela, mas eu usei aqui em casa e eu recuperei essa. Claro, eu vou ficar com a nova e vou dar essa daí pra mãe. Talvez dure até mais. Falou, galera. Deixa o joinha aí. Tá comprovado, tá aprovado. Viu que dá pra recuperar a lâmpada de LED, tá? E nunca tinha feito, fiz agora. Olhei vários vídeos no YouTube. Copiei e vou postar. Falou? Obrigado.